Amigão, a gente desmontou aqui, ó, os dois lados. É o seguinte, ó. Vou te mostrar aqui o estado, tá? Batente rebentada, isso a gente já sabia. Tá? O amortecedor sem ação nenhuma. Tá vendo? Se você ouvir ele rangir, ó, eu vou levantar ele, tá? Ele vai muito, muito devagar, muito fraco. Todo ressecado a parte do retentor, tá? Que tem que trocar, cara. Beleza?